Voltamos para falar de saúde. Chegou o carnaval, muita gente vai se divertir, mas alguns cuidados são importantes. Uma campanha nacional quer conscientizar sobre as doenças. O João Carlos Borda está ao vivo para falar sobre isso com a gente. Bom dia, Borda. A prevenção e os cuidados já começam na boca, né? Bom dia. Exatamente, Bruno. É importante, então, que as pessoas tenham, nessa época, principalmente, cuidado com a boca. Exatamente. Nós, do Grupo de Qualidade e Saúde em todo o Brasil, que são formados por mais de 700 dentistas, estamos fazendo campanhas em âmbito nacional de conscientização. Por exemplo, agora no carnaval, o carnaval mais seguro. O que quer dizer o carnaval mais seguro? Gente, vamos fazer folia, se divertir, mas com consciência, aquelas bandas, vamos beijar na boca, sair beijando todo mundo? Será que vale a pena? Qual o risco disso? Bom, muitas doenças são contraídas através da saliva, como a herpes, a mononucleose e principalmente o HPV, que é uma doença